Olá, queridos e queridas Tolkien Talkers. Hoje estamos de volta para falar do... Oxe, Sérgio, é de nós! O começo do Tolkien Talk, especial de Natal. Pois é, galera, vocês estão me vendo duas vezes essa semana. Mas não estranhem, eu não apresento os TTs de domingo mesmo, é só esse especial de Natal para vocês. Até coloquei a fotinho maior aqui, ó que legalzinho. O Dunadan, o Hobbit e o nosso monograma do TT. Essa arte aqui feita pelo nosso querido amigo Ale Azevedo, o nosso diretor de arte. Aliás, vai começar a fazer alguns TTs também, hein? Aguardem que em janeiro ele tá na área já. Já que estamos numa data especial, que é o Natal, hoje é véspera de Natal, dia 24, nada melhor que um TT especial. Vamos dar um presentinho para vocês, não é mesmo, Sergião? Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? E é isso mesmo, meu caro Hobbit. Seguindo os mods do Super TT número 150, que é Desconstruindo os Mitos do Tolkien Talk, veja o link dele aqui embaixo na descrição do vídeo, nós vamos fazer essa super tabelinha aí, Ceará-São Paulo. A galera gostou muito aí desse formato ping-pong, então está aqui uma ótima oportunidade para repeti-lo. O TT vai completar agora 1 ano e 10 meses no dia 26 de dezembro. E desde que nós começamos, muita gente tem pedido para nós falarmos como é que o canal começou, como é que eu conheci o César, como é que foi a ideia de começar todo esse projeto. Inicialmente nós achamos que isso não valeria um vídeo, mas depois que foi colocado lá no nosso grupo Dragão Verde, muita gente se manifestou e a gente começou a ver que podia ser que rolasse um vídeo bacana. Não foi isso aí, César? Exatamente, Sérgio. Já que a gente teve o ano todo muito conteúdo extenso, né, pesado, de estudos e tudo mais, bora falar de alguma coisa mais simples, mais leve, né? Uma coisa muito engraçada, que algumas pessoas não sabem, é que eu e o Sérgio nunca nos vimos pessoalmente. Acreditem, a gente nunca se encontrou, é só pela internet, WhatsApp, né, até mesmo videoconferência, mas a gente nunca se viu pessoalmente. Nós nos conhecemos em meados de 2013, 2014, finalzinho de 2013, né, tinha a questão dos filmes do Hobbit e tudo mais, no grupo de Facebook de uma outra page, né, chamada Tolkien Brasil. A gente se conheceu lá, o Sérgio era um dos administradores, e eu só participava das discussões mesmo. Mas eu gostava muito das discussões que tinham citações, trechos de livros, aliás, é o que eu quero que o pessoal do Dragão Verde faça, né, que realmente vão para os livros, copiem trechos e façam debates com esses trechos, que é aí que é o legal. Então a nossa amizade começou aí, justamente porque as discussões eram em alto nível, né? Sempre pegando trechos dos livros e comentando e fazendo o debate crescer, né? Fomentar a leitura. Lá nós também encontramos a Mihei. A Mihei que apresenta aqui alguns TTs também, que é a nossa musa do TT. Ela cuida do nosso Twitter também. Então lá nós conhecemos a Mihei também. Inclusive nós fizemos um hangout em 2015 sobre o dia de ler Tolkien. Nós lemos cada um trechinho, eu, Sérgio, a Mihei, ainda no Tolkien Brasil. Nesses papos que a gente ia tendo lá no grupo, a gente percebeu que nós tínhamos outros gostos em comum. E aí, além da obra do Tolkien. E aí a gente foi desenvolvendo, não é mesmo, Dunadan? Exato, pois acabamos por fazer um grupo no WhatsApp com a Mihei e outros amigos que hoje também estão lá no Dragão Verde, que são a Nathalie Alcântara e o Jabas Aquino. Aliás, o Jabas e a sua filhinha Sofia fizeram o Natal do Tolkien Talk do ano passado. Veja esse vídeo aqui embaixo também na descrição do vídeo, que ficou muito engraçado. Basicamente, o Jabas leu para ela uma cartinha do Papai Noel, lá do livro As Cartas do Papai Noel. E a Sofia parecia que não estava nem aí para a leitura. Só que aí lá pela metade pro final ela começou a fazer pergunta, interagir, foi muito legal. Então nesse grupo de WhatsApp, que existe até hoje, nós conversamos sobre tudo. Sobre Tolkien, Star Wars, Crônicas Saxônicas, Game of Thrones, cinema, livros, muita coisa legal. Então em 2015 as amizades foram ficando mais fortes. E no comecinho de 2016 eu convidei o César para gravar um vídeo lá para o canal que eu administrava. Isso mesmo. O vídeo seria sobre as mulheres no legendário de Tolkien. O pessoal desse grupo de WhatsApp que a gente tinha, eles gostaram muito do meu primeiro vídeo, e aí o Sérgio teve um pensamento que aquilo ali era o futuro. Ele teve a ideia de começar algo na plataforma do YouTube, porque não tinha nada realmente nesse estilo, né? Existem outras plataformas, como o The Tolkien Professor, do Corey Olsen, mas não existia nessa pegada do Tolkien Talk.
E ele mesmo já tinha gravado dois vídeos, um sobre o Ancalagão, né, e outro sobre o Tom Bombadil. E mesmo sem edição, assim, gravado pela webcam, já tinha... algumas pessoas já tinham demonstrado interesse. Então quando ele viu o meu vídeo e lembrou dos que ele tinha feito, ele falou: acho que aí é o caminho. Inclusive esse vídeo das mulheres é o meu primeiro TT, é o TT02, vocês podem conferir lá no comecinho do Tolkien Talk. Ele não tem nem corte, ele é bem longo e ele é plano direto. Então assim, eu dei rec e saí gravando, né? Agora a gente dá uns cortezinhos e tal. Depois disso a gente começou a pensar nas aberturas, nos próximos assuntos. O Sérgio teve até inclusive a ideia de fazer aquele passeio que o Peter Jackson faz, né? No, em cima do mapinha. Então aqui a gente tirou, o Sérgio teve a ideia de tirar aquilo do Peter Jackson. É, já vinha de outros filmes, mas o Peter Jackson que imortalizou aquela cena. Inclusive na nossa abertura atual ainda temos esse mapinha, esse desenho, né, da vista aérea, do drone sobre a Terra-média. Aí o Sérgio criou isso, a gente teve aquela ideia de abrir o Hobbit, colocar na câmera e aí eu retirava o livro também, como se um passasse para o outro, né? E a gente escolheu o Hobbit porque o Hobbit é o começo de tudo, né? Não sei se vocês lembram dessa vinheta antiga. Se vocês não lembram, é o primeiro vídeo do canal aqui, o link tá na descrição do vídeo. Aqui vocês vão curtir, recordar é viver, não é mesmo? Pois é, e o que começou como debate de um grupo, virou um grupo de WhatsApp e então um canal no YouTube. Nesse período, o César já era um colaborador lá do grupo, e ajudando também a administrar as conversas e sendo um moderador. Algo que sempre acontecia eram novos leitores chegando e sempre fazendo as mesmas perguntas e apresentando as mesmas dúvidas. Mas nós não tínhamos como ficar copiando e colando sempre as mesmas respostas. Primeiro porque muitas perguntas tinham que ter muitas citações, e segundo porque os membros mais antigos já tinham uma certa noção das respostas. O grupo não evoluía e vivia andando em círculos. Não existia um nível crescente de estudo e o incentivo à leitura não alcançava aquilo que nós desejávamos. Queríamos que o conteúdo fosse instigante e que criasse um verdadeiro elo ou uma ligação entre os amantes da obra. Daí veio a ideia de vídeos cheios de citações, comentários, passagens das obras. Desta forma, nós poderíamos sempre responder as mesmas perguntas com o mesmo nível de qualidade. A nossa amizade e os vídeos do TT foram evoluindo e crescendo juntos. Neste meio tempo, eu vi a Mihei, a nossa amiga aqui, duas vezes, né? Quando ela veio para a Comic Con de 2015 e depois na Comic Con de 2016, que a gente fez um videozinho. Tem aqui também o TT89. Foi o nosso encontro na Comic Con de 2016, esse ano, 2017, eu não pude ir, tive questões pessoais. Mas eu já vi a Mihei duas vezes, a Cris e o Ale aqui do canal, a gente mora em São Paulo, então é mais fácil, mas o Sérgio eu ainda não vi pessoalmente. Parece que em 2018 essa questão vai mudar e finalmente a gente vai se encontrar de verdade, né? Mas nesse meio do caminho a gente foi desenvolvendo um trabalho bem legal no TT. As discussões começaram a chegar no nível que a gente queria, porque a gente queria realmente subir, né, as discussões e não ter que ficar falando novamente as mesmas questões. Então a gente faz o videozinho já com uma qualidade bem bacana. Inspirados no nosso grande amigo, o Hobbit Ricardo Winter, o nosso The Voice, todas as narrações aqui do TT são do Ricardo Winter. Então quando você escuta aí... o Bom Dia do Gandalf e do Bilbo, é o Alê fazendo uma voz, o Ricardo fazendo a narração na outra. Então, o Ricardo, ele comentava nos vídeos falando que ele se sentia como no Dragão Verde. Toda vez que ele via um TT, parecia que era um bate-papo. E ele se sentia no Dragão Verde, tomando um quartilho de cerveja e conversando com os amigos. Claro que o quartilho de cerveja vem do Pônei Saltitante, mas depois que a gente viu no Pônei Saltitante, a gente trouxe pro Condado também. E aí o Ricardo falou isso e isso ficou na minha cabeça. E a gente resolveu criar o nosso próprio grupo, pra ficar com essa atmosfera gostosa de amizade, né? Então, o Dunadan selou o cavalo dele. Eu, como bom hobbit, selei meu pônei montanhês. E colocamos na carrocinha a nossa mudança de tudo do outro grupo e viemos fazer o Dragão Verde. Cortamos a faixa de inauguração a presença do nosso amigo e mestre Ronald Kinsey. E há algumas semanas atrás, o Dragão Verde completou um ano de vida. Basicamente é isso, pessoal. O TT tem sido um grande aprendizado para todos,
para vocês que estão recebendo aqui a nossa pesquisa e para nós que estamos sempre pesquisando e estudando para buscar saber de tudo aqui para vocês. Nós construímos uma equipe incrível que logo logo será apresentada a vocês pelo nosso amigo Alexandre Azevedo, que já é responsável pelas artes aqui do canal. Em breve ele vai gravar um TT, vai sair agora no comecinho de janeiro, mostrando toda a equipe para vocês. Nós começamos a criar uma rede de amizades com os participantes do grupo e, o mais importante, nós já temos um grande banco de dados sobre Tolkien e sua obra. Tem sido uma trajetória difícil, mas muito gratificante. Como defende a nossa querida amiga Cris Casagrande, a Lady Big House, o dom da amizade realmente está no Senhor dos Anéis. Se você quer saber mais, opa, é só clicar no TT 129, tá tudo lá. Tá vendo só? Uma vez o TT gravado, pronto, a resposta está sempre lá, redondinha, pronta para ser vista, revista, com a mesma qualidade de sempre. Eu e o Sérgio continuamos usando os nossos Palantiri para construir ao mesmo tempo a nossa amizade, o TT e essa rede invisível que une todos nós, né, em torno da obra, né, seja pelo DV, seja pelo TT, pelas mídias sociais. Mas o importante é ver essa mágica que o professor criou ganhando espaço, ganhando adeptos, né? Sérgio, esqueci algo aí, meu amigo? Rapaz, isso foi um resumo do resumo, mas já tá bom, né? Daqui a pouco o pessoal já vai estar enchendo o bucho na ceia, como a gente fala aqui no Ceará, e também abrindo os presentes. Neste Natal, nós agradecemos aos nossos queridos parceiros, aquelas fanpages parceiras, aos Tolkien Talkers, que sem vocês isso não seria possível, e toda a nossa equipe. Juntos nós temos forças para seguir em nossa demanda. Em breve nós vamos bater o TT número 200, e é muito gratificante saber que ainda tem muitas outras marcas a serem batidas. Pedimos que vocês continuem nos ajudando a fazer o canal crescer. Se vocês gostaram do que teve esse ano no TT em 2017, que foi muita coisa legal, esperem só para o que vai vir em 2018. Estamos com inúmeras ideias anotadas, um monte de coisa no rascunho, algumas colocando em prática e outras estão aí só correndo por fora, só comendo pelas beiradas nos bastidores. Outra coisa, meu caro Hobbit César, o ano do TT ainda não acabou. Pois os Tolkien Talkers ainda têm um encontro comigo aqui na quarta-feira. Na sexta-feira nós vamos ter aquele especialzinho de sexta e no domingo nós vamos ter a nossa retrospectiva TT 2017. Espero que vocês tenham gostado desse TT e pedimos, por favor, não se esqueçam de curtir esse vídeo, dar o joinha, deixa seu comentário aqui, afinal é Natal, a gente merece um presentinho de vocês, os comentários aqui, vamos fazer esse vídeo bombar de comentário, ok? Se você não é inscrito, faz a sua inscrição aqui, ó. Clica aqui No botãozinho aqui no monograma do TT, que está aqui embaixo, se inscreve e logo embaixo tem o sininho. Aí o sininho você vai receber notificações por e-mail a cada vídeo novo, então você fica bem ligado, tá? Também nós temos a nossa fanpage no Facebook, os nossos perfis no Instagram, no Twitter e, claro, o Dragão Verde, o nosso grupo de discussões. Muita gente fica mandando inbox pra gente. Pessoal, a gente não tem como responder no inbox nem muita coisa aqui nos comentários. Mas quando você vai no Dragão Verde e joga a sua pergunta, muita gente ajuda e todo mundo aprende junto. Vamos supor que a sua dúvida é a dúvida de outras 5, 6, 10 pessoas. E aí todo mundo aprende junto, ok? Então não deixe de seguir a gente também lá no Dragão Verde. E eu acho que é isso aí, pessoal. Agradecemos imensamente o carinho de vocês. Vocês são demais. Vocês são a razão de nós fazermos o TT. Desejamos a vocês um lindo Natal, boas festas, um ótimo ano novo. Um grande abraço. Na Maria. Curtam também as fanpages parceiras Gandalf e o Terror das Novinhas, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, O Hobbit e o Senhor dos Anéis e O Senhor dos Anéis e a Sociedade do Anel. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Se for comprar algum livro de Tolkien ou de outros autores lá na Amazon.com.br, não esqueçam de comprar pelos links fornecidos aqui pelo Tolkien Talk. Assim você pode ajudar a financiar o nosso canal sem custo adicional algum. Para saber como funciona, é só clicar no primeiro link que está aqui embaixo na descrição. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, Feliz Natal, até o próximo vídeo e um abraço!